Equipe Beats, córrego Eureka. É, acho que a gente chegou naquela época do ano de novo. Temos pouco tempo para continuar minerando. No córrego Eureka, Tony Beats está preocupado. A draga produziu US$1,5 milhão a menos do que na temporada passada. Nós estamos muito, muito atrasados. Tony está perdendo em todas as frentes. Ele está atrás na disputa com Parker pela meta de 170 quilos. E a segunda draga está semanas atrasada. Com pouca mão de obra, ele toma uma decisão radical. Eu vou fechar a primeira draga para poder continuar a montar a segunda draga. Eu não tenho opção. A gente tem que montar aquela porra. A única maneira de fazer a segunda draga começar a operar é concentrando a equipe e os recursos na reconstrução. E isso significa fechar a primeira draga. A gente vai processar com duas calhas concentradoras, o separador de pedras e a planta da Mônica. E quem sabe eles produzam bastante para a gente chegar na meta de 170 quilos de ouro. Então vamos desligar e atracar a segunda draga. É uma preocupação a menos. Eu estou escavando um buraco bem largo e bem fundo para a draga conseguir flutuar. Tony está escavando um dique de 370 metros quadrados. Dois tratores de esteiras farão o papel de âncoras. Usando os guinchos internos, a draga de 350 toneladas será manobrada na posição. Por último, o reservatório será drenado para deixar a draga no seco durante o inverno. Kevin, tem água suficiente, não tem? Tem, eu não sei a profundidade que você cavou, mas vamos descobrir. Acho que a profundidade está boa. Coloca a draga lá para ver o que acontece. Mônica, você tem que ficar naquela passagem, porque nesse lado ainda é um buraco. Eu prefiro mesmo ficar na passagem. É o único jeito, certo? Como vai ser, Kevin? Eu vou deixar a Mônica aí primeiro. Tá bom. Nós vamos posicionar os tratores e puxar a draga com os guinchos. E eu fico aqui esperando. A filha Mônica leva o trator D9 para os fundos do dique. Vai devagar, Mônica. Anda reto para puxar os cabos atrás de você. Os cabos dos tratores precisam ficar esticados antes de Kevin acionar os guinchos. Estique esses cabos. Oh, posso começar a puxar os guinchos? Pode. Espero que essa profundidade faça a draga flutuar. É o que a gente quer. Tá forçando muito para sair do lugar. Mônica, puxa! Mônica! Que barulho foi esse? Para um pouco. Tony Beats está tentando atracar a primeira draga para o inverno. É, eles estouraram a porra do cabo. Eu não vou lá ajudar a arrumar. Vocês quebraram, então vocês consertam. Eles estão prendendo os cabos para tentar de novo. Vamos ver. Para tudo um pouco. Nós vamos tentar de novo para ver se vai. Que foi isso? Ah, eu tô raspando em alguma coisa que tá fudendo tudo. Eu acho que travou o lado bom bordo. Que lado é esse? Eu nem sei qual é qual. Você tá virado pra janela frontal, no lado esquerdo, atrás. Que merda. Você escavou a areia atrás da draga? Não. Eu nem levei a escavadeira aí atrás. Você ficou preso num banco de areia, eu imagino. Olha, eu vou tentar chegar perto e te dar um empurrãozinho. O desafio de Tony é manobrar o braço de 9 metros entre os cabos e as calhas concentradoras. Eu não deixaria ninguém chegar assim tão perto. Ah!
Não faça isso, por favor. Eu realmente não queria mexer nessa parte. Não pode estourar os cabos. Agora vê se consegue ir um pouco mais para trás. Vamos ver o que acontece. Vai puxando, vai puxando. Ai, ai, vamos. E a gente tá saindo do lugar. Vai puxando, Kevin. Força nos guinchos, força nos guinchos. Finalmente a gente tá progredindo. Um pouco mais. Isso. Puxa mais uns dois ou três palmos. Muito bem, tá bom assim, Kevin. Tá bom, Kevin.